Esses dias eu tava brincando e eu queria ver se eu conseguia fazer uma canção no andamento 5x4, mas que ficasse natural, sabe? Que não parecesse meio quebrado, assim. Aí saiu isso aqui, ó. Um, dois, três, quatro, cinco. Pra me fazer maior, miro os meus pés no chão, mas pra saber que pra ser essencial, na parede fixo olhar, mas pra saber que aí, o que você acha? Como que ficou? Essa música tá disponível no Spotify para quem quiser ouvir, tá? Se chama Eu.